eu fui lá na loja, eu troquei, eu vou fazer, tem fralda lá, né? Eu vou fazer um slime com fralda. Eu comprei esse tubo aqui porque a gente não precisa sair mais de casa pra poder comprar cola, aquelas colinhas não. Agora a gente comprou uma cola assim. Compramos uma anelina verde, que vai ficar um verde muito bonitinho. É que a gente usa verde água, fica linda. Oi pessoas! Bem-vindos ao meu mundo! No vídeo de hoje, eu fiz uma votação lá no Insta, nos meus stories, que é se era pra fazer uma slime ou um DIY. A slime ganhou, e aí eu trouxe essa slime, a Cloud Slime, ou Cloud, você chama do jeito que você quiser. Aí eu fiz ela, vim mostrar ela como vocês vão fazer. Então vamos para os ingredientes. Você vai precisar de água natural, água boricada, eu já usei ela um pouco no outro vídeo, glitter, eu usei ele um pouco já, anelina, na cor que você quiser ou opcional, espuma de barbear, cola branca, se você quiser também cola transparente também dá certo, shampoo de qualquer marca, uma colher comum, fralda e um recipiente. E é isso. Se você quer assistir esse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e não se esqueça de ativar os sininhos das notificações. Ficou curioso? Então roda a vinheta, produção! Pessoas, primeiro vocês vão colocar cola branca e logo em seguida vocês vão colocar a espuma de barbear. Eu coloquei dentro de uma vasilhinha para ficar melhor. Aí vocês vão vão pôr dentro da vasilha e vão mexendo, até eles ficarem homogêneos. Agora eu vou colocar a anelina verde, ou corante. Se você quiser deixar branco, não tem problema. Eu quero que fique um verde bem clarinho. Agora a gente vai colocar o shampoo. O shampoo vocês têm que colocar bem pouquinho, porque quando vocês forem ativar a slime, ela vai ficar muito mole. Agora eu vou colocar a água boricada, que no meu caso é o meu ativador. Se você também quiser fazer com água e bórax, também não tem problema. E água boricada e bicarbonato de sódio. Os três dão certo. Gente, eu vou colocar um pouco mais de espuma, porque ele não está ativando. Se a sua slime você for colocando e ela não estiver ativando, vocês vão colocando espuma de barbear, ok? Uma dica, se você não tiver espuma de barbear na sua casa,
Você também pode fazer espuma. Vocês podem fazer espuma com aquele sabonete que sai espuminha. E também tem como você fazer espuma com detergente, shampoo e outras coisas. Então não coloquem muita cola. Porque senão vocês vão ter que mexer muito. Muito. Isso cansa. Ó, já tá quase, ó. Mas ainda não posso tocar, ó. Lembrando que isso eu estou testando. Esse slime. Ainda tem um pouco de espuma aqui. Então ainda dá. Ainda. Tá quase. Ó. Tá no meio do caminho. Colocar ainda mais um pouco de água boricada. Ainda tá grudando. Ela tem que chegar num ponto que ela não pode estar grudando mais. Então, no caso, eu vou colocar mais um pouco de espuma. Porque ela para. Vou colocando mais água boricada aos poucos e vou mexendo com a mão. Aqui, ó, já tá chegando num ponto que eu já posso mexer com a mão. Então agora eu vou fazendo um clique e vou colocando água boricada. Ó. Não colocando assim. Ela tem que ficar nesse ponto, grudando ainda, pra quando for colocar o algodão na fralda, ela grudar. Então vamos deixar ela de lado, descansando. E vamos agora pra parte da fralda. Agora nós vamos abrir a fralda. Temos que abrir, temos até que rasgar aqui. E agora a gente vai abrir ela e vai colocar água. Você pode colocar bastante. Pronto. Agora a gente vai abrir ela.
Aí esse é o algodão. Vocês vão pegar um pote e vão colocar o algodão dentro. Não vou colocar tudo, porque é muito pouco slime. Uma neve do Chile, tá? Neve. Bom, gente, agora eu vou colocar a slime, que é a hora da verdade. Eu tô torcendo pra não dar errado. Oh, tá dando certo! Sim, Cloud, sei lá. Olha, ela fica maior. Olha como ele tá ficando mole. Vou colocar um pouco de água boricada. Mas ele dá certo. Olha, ai que delícia. Deixa eu fazer aqui um negócio, ó. Não dá pra fazer aqui, ele é muito molhado. Vou atender um pedido de uma seguidora do meu Instagram, que ela é a... Deixa eu ver aqui. Ela falou pra se inscrever no canal dela daqui do YouTube, que é Anne_Uni. Um beijo pra você. E sabe esse Duda bem aqui em cima? Eu ganhei as letrinhas da minha professora de yoga, a Gabi. E quem pintou elas foi o Ricardo Trovini. Um beijo pra vocês dois. Então é isso, gente. Gratidão por ter assistido meu vídeo.